O projeto de experiência, a ideia é trazer o conhecimento público aqui, começando do PI, a nossa do PI. A musicalidade raiz, a musicalidade do local, do PI, de raiz, que passou por aqui, que vive aqui, que aprendeu música também com músicos daqui. Está aqui o Rogério Baraúna. E para Barra Ventana se abriu como por encanto, entre o amor consumando, como uma arte de manhã, ao som desta beija diana, e sobrotar o jasmim, colando qual serafim. Quantos anos do PI? 60. Não, 60 vai fazer, né? Porque 60 anos. E 45 dias de idade já vou fazer falta um mês. E você, no caso, tem um pé com a música baiana e tal. É, tem um pé com a música brasileira, a música afro, a música nordestina. O reggae, o rock, o jazz, o blues, a música geral, né? Por um mundo inteiro, no meio da mata, quando o tempo começa a fechar, ele toca nos campos do... Nesse eterno agora, agora é sua hora, é o seu momento de ser feliz, de estar presente, de estar consciente. E de ser apenas você, somente você, dentro de você, o seu maior ser. Eu toquei em orquestra e me formei em musicoterapia. Terapia. E trabalho com musicoterapia, mas faço trabalho de música autoral também, né? Componho, toco vários instrumentos e aí vou trabalhando com a música em diferentes universos, né? De experiência, ele nasceu numa brincadeira de montar uma banca de bandas, não uma banda. Eu toquei em diversas bandas aqui no bairro, no ABC também, no Indo Mortal, toquei punk rock, toquei com o Adriano, MPB, o grupo Cheiro da Terra. E dentro desse resgate da memória local, das pessoas, a história do lugar, eu tive a ideia de criar o projeto Experiência e resgatar a musicalidade, né, da região. Toquei com vários músicos daqui, muitos músicos do bairro. E hoje eu entendo que a nossa região, ela tem uma peculiaridade, uma característica própria da música. Como em Orlando tem o blues e o jazz característico. No Mississippi, o blues é diferente do Texas. E a música nordestina é diferente do rock paulista, como é diferente do rock do sul. E o PI tem essa peculiaridade da música. Então a ideia é juntar essa galera, gravar algumas coisas. Eu também participei com todos. E a ideia principal. Como é que tem lá pedra e
destino que puedes originar. Hasta el feroz animal susurra su dulce trino. Libera a los peregrinos, libera a los prisioneros. Suelamos con sus esmeros, al viejo lo vuelve niño y al malo soy el cariño. Sua participação aqui no projeto Experiência. Olha, foi muito legal estar vindo aqui, tocando para vocês todos que te acompanham aqui o projeto da galeria e do projeto Experiência. A gente tem feito da música e da arte uma forma de expressão num universo bastante difícil, cheio de limitações, de diversas ordens, né? Então, agora a gente está retomando a arte para a estrada novamente, para que a gente possa fazer com que essa atividade ela ajude as pessoas, essa atividade ajude as pessoas a terem mais paz, ter mais alegria, ter mais felicidade e se encontrar e cantar juntos e dançar juntos, que é isso que a gente precisa resgatar. Ah, essa música eu vou colocar agora, Curupira. Uhum. Qual a ideia? Como nasceu essa música aí? O Curupira nasceu porque a gente cresceu aqui no Horto, né? E o Curupira sempre foi um mito da história, né? Dos contos. Para você. E que sempre deixou... sempre mexeu com a nossa imaginação. Porém, eu fui participar no festival da Unicef e eles pediram se alguém tinha alguma música, né, que falasse sobre algum personagem do folclore brasileiro. E eu apresentei essa música e ela foi aceita. Mas você fez ela? Você fez ela para esse festival? Aham, para o festival da Unicef. Tá. E aí a gente acabou que essa música foi escolhida e a gente apresentou na TV no programa Viola Minha Viola, da Elisita Barroso. Você não poderia fazer foto. Quando você apareceu por aí, falei, não, eu vou roubar umas cenas. Umas cenas aí. E que agradeço. E legal, gente, é isso. O projeto de experiência é mostrar um pouco da musicalidade local. E aqui o Gratidão, Baraúna. Galera do Galeria. Grande abraço. Estou voltando para a Bahia. Estão convidados para curtir uma natureza, fazer imersão, se conectar com a terra, com o sol, com a lua, com as estrelas, com o mar, com a alegria. Chega na Bahia. Arrô. Valeu.